Vamos fazer um single segurando a perna e a cintura partindo das costas quando o cara quer ficar de frente. Beleza? Tomar? Eu vou para as costas. Porque nas costas eu passei, fico batendo pressão nesse ombro, nessa coxa aqui. Ela vai se resistir aí, aí ela vai querer girar. Eu tiro minha cabeça, vai continuar girando, aí eu vou. Levanto. Abaixo. As costas. Você só andadinho que você fez com a perna? Tá. Sempre buscando a perna. Isso. Aqui, quando ela vai girar, muda a cabeça, ela gira, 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 aí eu vou. Aqui, ó. Sempre buscando essa perna aqui. Eu vou, levanto. E aí, continua até derrubar. Beleza? Sempre entrando. Esse braço, essa mão não fica aqui não, sempre entra. Beleza? É. Entra aqui, ó. E aí eu vou. Ó. E eu fico lá. E comecei nas costas. Ela vai girar. Mudo minha cabeça, gira, gira. Fico cinco. Aí. Eu pego ela, vendo, vindo, vindo para cima. Aí, um contra-golpe. Quantas pegadas da perna? O que você faz? Tô aqui nas costas, né? Gira, muda a cabeça, aí eu vou já direto com a mão no tornozelo e na outra coxa. Um passo para trás, derrubo. Sempre acompanhando. Aí. Uma abraça a coxa e a outra vai bem com a perna. Isso. Uma abraça a coxa e a outra vai bem com a perna. Vem aqui, ó. Para ela não colocar a perna de volta no chão. Se eu pegar aqui, pegou aqui, ela vai botar a perna e volta no chão. Pronto? Agora, se eu pegar aqui, não vai. Não vai mais. Beleza? Valeu, professor. Obrigadão. Valeu. Isso, vai.